Ora, boas a todos, pessoal, bem-vindos a um tutorial do My Games, um tutorial que vamos ter desta vez Final Fantasy XIII. Vamos começar por mostrar o Final Fantasy, porquê? Porque há sempre uma dúvida em relação a este novo sistema de combate Final Fantasy XIII. E o que é que nós temos aqui? Bem, neste momento nós temos num cenário em que temos a Vanilla e o Caz, e vamos mais ou menos explicar como é que este novo método de combate funciona para Final Fantasy XIII e ver quais é que são as grandes diferenças em relação aos anteriores. Muito bem, vamos então avançar aqui para combate. Muito bem, o que acontece normalmente nestas secções de combate é, temos normalmente os nossos turnos em que temos que esperar normalmente que a barra se encha e aqui a partir daqui podemos fazer as habilidades que nós quisermos, como por exemplo atacar ou então escolher outro género de habilidades, até mudar as habilidades próprias das personagens, o que é que elas devem fazer. Muito bem, começando em si, neste momento temos cada uma das personagens da cara, como eu sou quem está a controlar a Vanille neste momento, eu é que tenho que escolher as habilidades que ela vai fazer e neste caso o Caz está a atacar sozinho. Muito bem, como vocês podem ver, aqui em cima temos uma barra de raiva, que vai acumulando nos inimigos e eles vão sofrendo mais dano se a barra encher, que é o que aconteceu neste momento, e assim é uma forma mais fácil de derrotar os inimigos. As vossas habilidades vocês podem escolher aqui em baixo, podem ser automaticamente escolhidas pelo computador, ou seja, se nós fizermos automático, ou então podemos escolhê-las à nossa vontade, cada uma das habilidades, e então utilizá-las à medida que o computador for nos permitindo, através da nossa barra de tempo. Como podem ver, aqui está a vida de cada uma das personagens. Neste momento estamos quase a morrer, por isso eu vou mudar de paradigma, que é uma das novas funcionalidades deste jogo, em que obrigamos cada uma das personagens a ter uma determinada ação. Neste caso, mudei, por exemplo, a Vanille é médica e o Caz continua em comando. Neste caso, posso fazer, por exemplo, auto-heal e curar as duas personagens. Continuar a fazer, posso escolher as habilidades mesmo próprias, como por exemplo, temos aqui Cura, Ezuna. E, por exemplo, vamos escolher agora três cures, que podem ser fazer um stack, tendo em conta aquilo, os de quantidade de tempos que nós temos. E neste caso, vou utilizar três cures na Vanille, enquanto o Caz continua a atacar. O Caz está quase a morrer, vou também curá-lo novamente, para assim conseguir continuar a combater sem morrer. Agora vamos voltar a mudar, vamos para o Slash and Burn, por exemplo, em que as habilidades voltam a ser extremamente ofensivas, para conseguir matar todos os bichinhos. Como podem ver, a quantidade de dano continua a acumular-se em todas as personagens. Neste caso, os inimigos, se tivermos sempre conseguir fazer dano aos inimigos, eles vão então acumulando o seu stagger, que é quase a habilidade de ficarem assustados, e a partir daí podemos continuar a dar muito mais. Entretanto, temos aqui algumas técnicas. Neste momento, algumas das técnicas não aparecem, porque isto é uma parte mais anterior do jogo. Uma zona que eu por acaso acho mais engraçada dentro do jogo, porque ainda por cima tem a Vanille, que é uma das minhas personagens favoritas. Então o que é que nós podemos fazer aqui? Podemos ter algumas habilidades, como por exemplo Libra, que é para saber o que é cada uma das personagens tem, as suas fraquezas e tudo mais, ou Quake. Algumas das personagens têm aqui os seus summons, neste caso os seus Eidolons, que depois podem invocar. Neste momento estou quase a perder outra vez, por isso é melhor fazer então War and Peace, que é a habilidade para fazermos a magia de cura com a Vanille, e utilizar a Cure para curar ambas as personagens. O Caz não está a fazer o seu trabalho completamente como deveria. Por isso vamos novamente voltar ao Slash and Burn. Utilizar as habilidades de área, como é a Aurora, que ataca todas as criaturas na mesma área. E a partir daí, mais vale dizer ao computador para fazer as habilidades normalmente. Que é uma forma mais fácil para não terem de estar sempre a escolher todas as habilidades se quiserem. O que até é bom para combates que sejam, por exemplo, um combate repetido ou um inimigo mais fraco, basta só pedirem ao computador para continuar a fazer as vossas ações. Estes inimigos estão quase, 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 quase a morrer, embora eles estejam sempre a chamar mais colegas, que já não deve faltar muito, porque estes são inimigos chatos. E continuam a chamar mais gente. E finalmente vai dar para conseguir vencer este, a não ser que ele chame mais gente, que é o que está a acontecer neste momento. E pronto, a partir do momento em que os inimigos principais são eliminados, estes que são mobs secundários vão acabar por morrer muito mais depressa. E mesmo antes de conseguir morrer. E pronto, no final de cada combate há a zona toda de estatísticas,
onde temos o nosso score, onde temos o tempo que nós demoramos, as estrelas que são atribuídas que ajudam a aumentar o nosso TP das nossas habilidades, e a partir daí há também de ser sempre atribuído o cristal, neste caso o Crystal Gen Points do Crystarium System, que permite evoluir as vossas personagens. E carregando no X, acaba este tutorial para o Final Fantasy XIII.